Gente, chegou o grande dia. O Pikachu e o Ventilador Amarelo voltaram do hospital. Mas vamos ver como é que eles estão. Eu vou abrir a porta aqui porque eu acho que eles já chegaram. Ah, oi! Quanto tempo? Oi, quanto tempo! Nossa! Nossa, tem um curativo aqui atrás do Pikachu. E aqui também tem um curativo aqui, ó. Porque aqui também saiu sangue. Nossa, entendi. Então, eles ficaram assim depois de voltar do hospital. O Pikachu com o curativo nas costas e o Ventilador Amarelo com o curativo bem aqui, ó. Agora o Pikachu pode voltar a ser o criador da turma. Antes era eu e o Opalita, enquanto o Pikachu e o Ventilador Amarelo estavam no hospital. Eu e o Opalita era o criador da turma, mas agora o Pikachu que voltou a ser o criador da turma, porque ele voltou do hospital. Então foi isso. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. E tchau! Finalmente eu voltei a ser o criador da turma.